Hora do fujão. Mostra esse fuleiro aí, tá foragido. Mostra aí. Mostra logo aí. Daí, mostra. Mostra a cara do cara aí. Não é esse aqui não, rapaz. Esse aí é o Teiup, certo? Vamos lá. Pô, demora danada, velho, pra mostrar. Olha aí. É o cara, até isso ele é ruim pra mostrar. Aí, ó. Foragido, Felipe José da Silva, qualquer informação sobre essa cara ruim aqui, certo? Viu? Entra em contato com o Disdenúncia 181. Daqui o Felipe José da Silva, qualquer informação, esse cara é procurado pela justiça, pela polícia, tá bom? Entrega ele de bandeja, bota ele assim e sai entregando. Ele aqui, ó, certo? Tenha medo não, entregue. Fuleiro a gente tem que entregar. Vamos trabalhar.